Hoje que amanheceu aqui hoje, ó. Clima de chuva. Cariozinho aqui amanheceu hoje chovendo foi cedo, ó. Tá bom pra dormir. Como é que eu tô aqui, ó? Só no jeito de trabalhar, ó. Não tem negócio de chuva não, eu trabalho debaixo de chuva mesmo. Não é moleza não, pai. Vamos cursar hoje. A gente corre atrás. Tem um bom dia aí pra nós aí, vamos que vamos. Vamos trabalhar debaixo de chuva mesmo, deixar de moleza.